Olá, boa tarde. Muito boa tarde. A queda na demanda por veículos fez com que a General Motors de Gravataí desse férias coletivas de 2 semanas para os operários que começaram ontem. A empresa vê necessidade de interromper a produção em um turno na fábrica, o que provoca temor de demissões entre os trabalhadores. O pátio da GM em Gravataí está, sim, repleto de carros. Com o desaquecimento da economia, a venda de automóveis fabricados no país caiu 17% em relação ao mesmo período do ano passado. O cenário está muito difícil porque a gente não vê perspectiva. A solução é diminuir a produção para não gerar acúmulo nos estoques. 9 mil metalúrgicos da GM e de empresas sistêmicas que fornecem peças à montadora entraram em férias coletivas. O recesso segue até o próximo dia 28 de junho. Que a intenção da montadora, quando nos procurou, ficou muito clara que era cortar um turno. E nós não aceitamos que corte um turno de produção porque um pai de família desempregado ou uma mãe de família é muito difícil, até com essas medidas que o governo tomou aí, que o seguro-desemprego de 6 meses passa para 18, é muito complicado. Mas com a possibilidade de o mercado continuar desaquecido na volta das férias coletivas, a GM e o Sindicato dos Metalúrgicos fecharam ainda em maio um acordo que estabelece o day off. Na prática, o day off possibilita que a GM dê folga quantos trabalhadores achar necessário. Ou seja, os funcionários param de trabalhar sem deixar de receber os salários. A medida também estabelece a criação de um banco de horas, que no caso de futuras demissões é zerado pela empresa sem ônus ao trabalhador. É o fantasma da demissão que assombra esta metalúrgica. Ela tem 13 anos de empresa. A gente tem medo de perder o emprego, né? Eu não acredito que vá ter uma demissão em massa, mas o pessoal fica com receio porque tu não sabe como é que é a situação do Brasil, é uma situação geral, como que vai ficar, né? Em Gravataí, a GM fabrica os modelos Onix, Prisma e Celta. A unidade é uma das 3 que a multinacional mantém no país. As outras 2 ficam nas cidades de São Caetano do Sul e São José dos Campos, em São Paulo. O número de acidentes no trânsito de Porto Alegre aumentou em maio, mas a violência diminuiu. Houve menos feridos, menos mortos e menos atropelamentos. Foi a maior redução nos índices de acidentes graves nos últimos 5 anos. Uma notícia positiva que pode ser cada vez mais comum se a educação dos futuros motoristas começar cedo. Uma escola da capital deu o exemplo. Carrinhos de brinquedo para aprender sobre o trânsito das ruas de verdade. Emanuel agora sabe ler o semáforo. Tem que cuidar do sinal que, se parar no verde, o carro tem que andar. E no amarelo, ele tem que olhar para os lados, o homem que está dentro do carro. E no verde, ele tem que andar. Júlia descobriu o significado das placas. Como não pode estacionar, é proibido estacionar. Eles aprendem tudo, levam para casa o que eles aprenderam, cobram dos pais, todas as atitudes que eles aprenderam aqui. Isso é muito legal. Esta escola de ensino infantil de Porto Alegre reproduziu as ruas da cidade para dar aula de educação para o trânsito. A ideia é tentar garantir a segurança dos pequenos. Os professores esperam que a lição de respeito às leis valha para a vida toda. O que a gente espera é que quando eles forem adultos, também eles tenham essa lembrança dessa responsabilidade, disso que eles aprenderam aqui e usem esses ensinamentos no dia a dia para serem motoristas conscientes e pedestres também conscientes. No total, 140 crianças participaram das atividades lúdicas que acontecem há 12 anos. Elas são o começo de um caminho rumo à redução da violência no trânsito. A BR-116, que corta o Brasil do Nordeste à região Sul, tem o trecho de Canoas entre os mais movimentados da rodovia. São 5 mil veículos transitando por dia. As histórias vividas em um dia de quem passa ou mora nas margens da estrada é o que você vai ver na primeira parte do programa TVE Repórter, que o Canal Aberto apresenta hoje. Na página da internet, da TVE na internet, você acessa o programa completo.
Agora são 7 horas da manhã e é um dia nublado que dá as boas-vindas à nossa equipe aqui na BR-116. De cima desta passarela em Canoas, nós temos uma visão privilegiada do fluxo de veículos de um dos pontos mais movimentados da rodovia. E é nesta gigante que corta o país de norte a sul que estão as histórias que nós vamos contar. Você é nosso convidado para colocar o cinto de segurança e embarcar nessa jornada. Six Play Nine. 4.380 quilômetros de uma gigante que atravessa o país, de Fortaleza, no Ceará, até a cidade de Jaguarão, no extremo sul gaúcho. A BR-116 ganha a imponência e a grandeza de uma das principais rodovias brasileiras. Ao longo de tanto asfalto, paisagens são transformadas pela força do progresso. Vidas se encontram e se distanciam, ganham velocidade, ritmo, pressa. O trecho de Canoas da BR-116 é considerado o mais movimentado da região sul do país. Por aqui chegam a passar 5 mil carros a cada 30 minutos. Isso sem contar ônibus, caminhões e motos. Para alguns, a BR é simplesmente uma passagem, um caminho de ida. Para outros, a rodovia é uma necessidade do dia a dia. Igor sempre morou e trabalhou em Porto Alegre, mas faz cerca de um ano que ele resolveu se mudar para Canoas. De lá para cá, a BR-116 virou uma companheira do Igor, que todo dia tem que pôr o pé na estrada para ganhar a vida. E hoje a gente vai acompanhar essa viagem. Vem com a gente. Do apartamento até o início da rodovia são cerca de 10 minutos, dependendo do trânsito. Mas é na BR-116 que a nossa jornada com o Igor começa. Igor, o que te levou a fazer essa mudança de Porto Alegre a Canoas, visto que agora tu enfrenta pelo menos a BR-116 uns 6 dias por semana? O casamento, né? Eu sempre morei e trabalhei em Porto Alegre, mas casei há um ano e meio, né? Então, como minha esposa trabalha muito na região do Vale dos Sinos, Novo Hamburgo, basicamente, a gente tem que ficar mais ou menos, optamos em Canoas por ser o meio do caminho entre Novo Hamburgo e Porto Alegre. E quanto tempo tu leva para chegar ao teu trabalho? Isso vai depender do trânsito, lógico, né? Mas uma média de tempo. Olha, varia de 30 a 60 minutos. Digamos uns 45, 50 minutos em média. Mas tu sai de casa uma hora antes, que é pra garantir, né? Uma hora antes pra garantir. E às vezes eu não consigo garantir. Você chega atrasado, então? Às vezes eu chego atrasado. Tá certo. E me diz uma coisa, por exemplo, agora, nesse um ano e meio, enfrentando a BR-116 todo dia, o que tu pode dizer dessa rodovia? Qual a tua avaliação que tu faz dela? É cansativo. É cansativo. Estressante. É estressante. Todo dia vai, volta. É cansativo, é trânsito, é muito carro, é muita tensão, né? O dia de chuva é terrível, né? É bem cansativo. Inclusive, eu comecei a trabalhar um pouquinho mais tarde, todos os dias, e ir até um pouquinho mais tarde para mim sair já 8 horas de casa para não enfrentar o trânsito tão intenso que é 7 da manhã. E tem algum dia que tu acha que o trânsito ele é mais trancado, ele não flui tanto? Geralmente sexta-feira é mais pesado. Geralmente na sexta-feira é mais pesado. Sexta-feira é mais intenso. Para Igor, o ponto mais estressante do trajeto é próximo à estação do Transurb, justamente onde nos deparamos com o primeiro congestionamento do dia. Esse é um dos pontos que costuma ter... Sim, que dá um... o fluxo dá uma... Costuma ter um congestionamento. Isso, congestiona, exatamente. Estação Anchieta aqui, ó. O que aconteceu? Mais ou menos há um mês atrás, eles botaram um controlador aqui de velocidade. Okay. Então, aqui, a gente vai passar por aqui agora mesmo. Aqui, ó, à esquerda. Então aqui para tudo. Em seguida tem o aeroporto, né? Aqui é um ponto de congestionamento. Depois de deixar a nossa equipe, a carona segue sua rota pela capital gaúcha. Para nós, hora de retomar a viagem por uma das maiores rodovias do país.
No caminho, o cinza do asfalto se mistura ao verde da natureza. E o céu azul, que parece acompanhar a nossa equipe, dá a dimensão da rodovia que nos espera. Por passarelas e prédios, é que a 116 vai se desenhando. Dos vários ângulos da nossa câmera, as várias peculiaridades da rodovia no trecho de Canoas. A cidade, dividida pela estrada, pede para ser descoberta. É isso que você vai ver na terça-feira. Bom, o assunto agora é saúde. Todos os hemocentros do estado abriram as portas neste final de semana para marcar o Dia Mundial do Doador de Sangue. A ação também integra a campanha Junho Vermelho, para mobilizar mais doadores no período do inverno, quando baixam os estoques de sangue nos hospitais. Dezenas de doadores de sangue lotaram a recepção do Hemocentro do Rio Grande do Sul na manhã de sábado. Uma vez por mês, a instituição recebe caravanas agendadas de diferentes cidades. A ação, além de marcar o Dia do Doador, se soma à campanha Junho Vermelho, devido à redução dos estoques de sangue no inverno. Nós atendemos os 52 hospitais e nós temos uma necessidade de 100 bolsas dia, porque nesse período é um período de difícil, né, da doação. E nós temos, em média, de 30 a 40 doações dia. Então, nesse período, nós temos um déficit grande. Nosso estoque está chegando ao crítico, quando nós precisamos estar com ele adequado para atender a nossa demanda. Motivado pela solidariedade, o estudante Bruno doou sangue pela primeira vez. Na verdade, isso é muito importante. Eu sei hoje, porque eu fiz um pequeno estudo, 4% das pessoas no Brasil deveriam doar sangue para que a gente não tivesse problemas nos nossos bancos de sangue, inclusive. Apenas hoje em dia 1% é capaz de doar, faz essa doação. Então, quanto mais pessoas se prontiverem a fazer essa doação, menos problemas nós vamos ter no futuro. Para Deise Silveira, doadora há 2 anos, o gesto, além de salvar vidas, é simples e seguro. A gente sabe que realmente os hospitais estão sempre precisando, né? Então a gente vem até, inclusive, trouxemos mais amigos aqui para fazer a doação também, né? Já daqui a 3 meses, nosso grupo vai fazer mais doações de novo. Para ser um doador, é preciso atender a alguns pré-requisitos. Precisa trazer, claro, que um documento de identidade com foto, ter boa saúde, não estar tomando nenhum tipo de medicação controlada, e estar com vontade de ajudar outras pessoas. E em Santa Maria, região central do estado, o ato solidário de doar sangue mobilizou estudantes. É o que você confere na reportagem da TV Unifra, do município. O que pode acontecer quando estudantes de diferentes cursos se juntam para promover ações em benefício da comunidade? No Centro Universitário Franciscano, esta união tem motivado outras pessoas a exercerem a solidariedade. Um exemplo é a campanha de doação de sangue promovida pelo projeto Tecendo Sonhos, do qual fazem parte estudantes dos cursos de Ciências da Saúde, Serviço Social, Psicologia e Técnico de Enfermagem. A gente decidiu que tinha que fazer uma ação social, que era alguma intervenção que fosse contribuir para a sociedade, não fosse simplesmente fazer algo, eu vou ajudar uma pessoa e pronto. Não, a gente vai ajudar, vai mostrar por que a gente quer ajudar e vai mobilizar os outros também para ajudar também. A campanha incentivou a estudante de medicina, Clarissa, que realizou a doação de sangue pela primeira vez. Eu acho que é um momento que a gente pode ser solidário, né? Um momento de ajudar os outros, né? Ao mesmo tempo, uma coisa que eu já queria fazer há algum tempo, né? E veio a oportunidade, né? Nesse momento, para poder ajudar. No Hemocentro Regional de Santa Maria, além de colaborar com o estoque do Banco de Sangue, os estudantes também puderam esclarecer dúvidas sobre as etapas da doação. O aluno tem a oportunidade de conhecer as instalações, a estrutura, ver que não é um bicho de 7 cabeças, né? Que é possível sim doar, que tudo que tem aqui é utilizado com a maior cuidado em relação à esterilização, em relação aos cuidados com os exames, o peso, a altura. Muito importante, né? Porque ninguém está livre de precisar de sangue. É uma média de 3 a 4 vidas pode ser salvo com uma doação, com um doador. A necessidade existe sempre, né? Assim como entra, sai. E com essas campanhas tem aumentado, assim como vocês estão hoje aqui também. Mas a necessidade sempre existe, principalmente do sangue O negativo, que é o doador universal.
A Fundação de Assistência Social e Cidadania já colocou em andamento a Operação Inverno 2015 com a ampliação do número de vagas disponíveis na rede de serviço de albergues de Porto Alegre. O projeto, que vai até o final de setembro, procura minimizar os efeitos do frio na população em situação de rua. Elizabeth Maciel já perdeu as contas de quanto tempo faz que utiliza o serviço do albergue municipal. Mas foi desde que ficou sem a família. O dia ela passa no centro de acolhimento à população adulta e à noite vem para o albergue. Na rua ela fica pouco, mas sabe que é um caso especial. Nem todos os moradores de rua aceitam as regras dos albergues e muitas vezes preferem passar frio na rua. E as regras básicas deles, que é a regra para tomar banho, tem horário, é a regra para te jantar, é a regra para te dormir, é silêncio, é a regra de manhã para te levantar para tomar café, a regra para te sair. Qualquer, não só aqui, como qualquer outro tipo de abrigo tem regras. Com a Operação Inverno, aumenta de 355 para 455 o número de vagas na rede municipal. No albergue da Comendadora Azevedo, no bairro Floresta, são 30 leitos a mais. Aqui, os moradores de rua tomam banho, recebem jantar e café da manhã e, principalmente, têm uma cama com cobertores para dormir. Duas noites por semana, tem oficina de expressão artística. Os funcionários do albergue também estão montando uma pequena biblioteca. Os albergados podem ficar aqui das 7 horas da noite às 7 horas da manhã. 130 vagas são para adesão voluntária e outras 20 para o serviço de abordagem. O albergue municipal ele presta dois serviços, que é o serviço pela procura espontânea, as pessoas vêm naturalmente, espontaneamente para cá, e o serviço de abordagem, que a comunidade liga informando que em determinado local da cidade tem uma pessoa em situação de vulnerabilidade social. Daí a equipe de abordagem, que é composta por dois educadores, que saem em carro próprio, né, da prefeitura, vão até o local fazer o convite a esta pessoa para ele vir para o albergue municipal. Acompanhamos uma equipe na abordagem à população de rua. Nós estamos indo para Silva Só, no número 59, embaixo da elevada no sentido Ipiranga. A comunidade nos solicitou e nós estamos saindo para fazer a abordagem. A abordagem precisa ser sutil. Os técnicos conhecem a situação de vulnerabilidade da população de rua e sabem que nem sempre vão conseguir um resultado positivo. Na primeira abordagem, a gente encontrou já um usuário antigo do albergue municipal, mas ele, na verdade, recusou hoje, não estava muito querendo ir nos acompanhar para conhecer ou para rever o serviço do albergue municipal, que ele já conhece, na verdade, né? E aqui a gente não encontrou ninguém no local. Porque às vezes eles saem para ou cuidar carro, ou fazer outras coisas, ou até mesmo, né, ir para um outro espaço e depois eles voltam mais tarde para o local, né? Então, no momento que a gente chega, essa pessoa não está, não tem como fazer abordagem, né? O serviço de abordagem da população de rua de Porto Alegre pode ser acionado pelos telefones 3346-3238 ou 9955-1782. O Hospital Materno Infantil Presidente Vargas terá um aumento de 4 vezes no número de leitos da emergência pediátrica. Essa ampliação também faz parte da Operação Inverno 2015 da Prefeitura de Porto Alegre. A pediatria atende pacientes na faixa etária de 0 a 12 anos e 11 meses. Durante a Operação Inverno, que vai até o dia 15 de agosto, 3 setores vão ter mais leitos à disposição. Na emergência pediátrica, que conta com a unidade de triagem, consulta e observação clínico-cirúrgica, o número de leitos passa de 5 para 20. Na UTI pediátrica, o número de leitos passa de 6 para 10. E na internação pediátrica, o número sobe de 15 para 38 leitos. O Hospital Presidente Vargas presta serviços médicos de média e alta complexidade. Todos os atendimentos são pelo SUS. Violência contra os idosos. Só neste primeiro semestre, a Polícia Civil registrou 82 casos de lesões corporais contra a pessoa idosa. No ano passado, foram 145 e, na maioria dos casos, o agressor é um parente da vítima. Hoje, no Dia Mundial de Conscientização da Violência contra a Pessoa Idosa, entidades de proteção reforçam a luta para evitar que as agressões passem despercebidas pela sociedade.
A procura pelos direitos cresce na Delegacia do Idoso da capital. Até maio deste ano, os crimes contra o patrimônio, que incluem a extorsão de bens do idoso, cresceram 12% em relação a todo o ano passado. E os crimes de honra, maus tratos, lesão corporal e abandono vêm na mesma tendência de superar os registros de 2014. O titular da Delegacia do Idoso explica que os agressores, em geral, estão dentro de casa e que a denúncia pode vir do vizinho. Tem o abandono material, né, o abandono psicológico, né, chegando às vezes até do maltrato, né, do empurrão, né, maneira violenta de lidar com a pessoa, até num banho. Então entra um pedido chamado medida protetiva, que nós confeccionamos aqui, é o tipo do assim, é um remédio extremo, ele tem que ser encaminhado à justiça imediatamente, em 24 horas, para que o juiz, então, determine o afastamento daquela pessoa, daquela casa. E é uma medida muito dura, porque muitas vezes o idoso está pedindo afastamento de um filho. Seu Paulo denunciou uma vizinha que invadiu a casa dele e ofendeu a ele e a esposa. Hoje teve a confirmação de que 30 dias depois do registro na delegacia especializada, o processo já está na justiça. Ele evoluiu rapidamente e não é, esse rito não é um rito comum. Então, na realidade, eu acho que essa ferramenta ágil faz toda a diferença. E existe outro instrumento de denúncia e de proteção. Além do estado, 130 municípios gaúchos têm conselhos municipais do idoso. Hoje, o primeiro fórum de enfrentamento à violência contra as pessoas com mais de 60 anos debateu a capacitação e a ampliação desta rede. Os conselhos são aqueles que obrigam, que forçam, que martelam, que reclamam e que solicitam e que veem os casos das pessoas idosas maltratadas e buscam alternativas de solução. Por isso, a Secretaria de Estado da Justiça e dos Direitos Humanos, a SJDH, a Coordenadoria de Política do Idoso, tem como meta essa estimulação, esse fomento, essa participação para que funcionem efetivamente os conselhos municipais da pessoa idosa. Bom, e falando em direitos para quem atingiu uma idade mais avançada, o Palácio do Planalto promoveu neste domingo um encontro para discutir o fim do fator previdenciário. O encontro foi entre os ministros da Casa Civil, Aloysio Mercadante, da Secretaria-Geral da Presidência, Miguel Rosseto, da Previdência Social, né, da Previdência Social, Carlos Gabas. Segundo a assessoria da Presidência da República, a presidente Dilma Rousseff não participou da reunião. A sugestão elaborada pelos ministros deverá ser apresentada ainda esta semana, entre hoje e amanhã, antes da sanção da medida provisória 664, que muda a questão do fator previdenciário. Bom, falarmos um pouco mais sobre essa questão, sobre a questão da Previdência, estamos recebendo o advogado previdenciarista, o Luiz Gustavo Ferreira Ramos. Boa tarde, Luiz. Tudo bem? Boa tarde, Marcelo. Bom, o que que muda com essas mudanças, modificações nessa MP, na medida provisória 664, como é hoje, primeiramente, e o que que modificaria? Até porque o fator previdenciário não acabaria, né? Não foi isso que foi proposto. Né? Bem, nos termos do que foi decidido pelo Congresso Nacional, o fator previdenciário ele não acabaria. Nós teríamos uma alternativa ao fator previdenciário. Hoje, o cidadão homem se aposenta depois de 35 anos de contribuição. E a segurada mulher depois de 30 anos de contribuição, independentemente da idade. O que interfere é o fator, a incidência do fator previdenciário no cálculo. Quanto mais jovem o cidadão se aposenta, maior é a perda em decorrência da aplicação do fator previdenciário. Essa alternativa do fator 85-95, ela viria para continuar vigendo junto com a aplicação do fator previdenciário. Ou seja, o segurado poderia optar ou ele se aposentaria com a aplicação do fator previdenciário ou então de acordo com o fator 85-95. O que é esse fator 85-95? A segurada mulher somente poderá se aposentar depois de 30 anos de contribuição, isso continua igual, mas com uma idade que, somada ao tempo de contribuição, atinja o número 85. E o homem, por sua vez, poderá se aposentar a partir dos 35 anos de contribuição, que, somado à sua idade, atinja o número de 95. Nessa hipótese, não haveria a incidência do fator previdenciário e, então, o valor da aposentadoria seria equivalente a 100% da média das suas contribuições. Bom, então, quem se beneficiaria mais seriam pessoas que, por exemplo, começassem a trabalhar mais cedo, sem nesse dúvida, caso? Sem dúvida, sem dúvida. Maneira.
Quanto mais cedo a pessoa começou a trabalhar, antes ela poderá se aposentar utilizando-se do fator previdenciário ou ela poderá também, nesse caso, se valer do 85-95 e se aposentar sem a incidência desse fator. Na verdade, não há uma regra. O fator 85 vai beneficiar a todos ou vai prejudicar a todos. Não, é uma avaliação caso a caso que deve ser feita. Mas o que seria muito interessante seria essa alternativa. Tá, e caso, por exemplo, a pessoa resolva, mesmo assim, se aposentar com, mais cedo, de qualquer forma, o fator previdenciário, então, abrangeria a pessoa, continuaria exigindo? Sim, seria aplicado. Aquele cidadão que, por exemplo, quer se aposentar, o cidadão homem, que quer se aposentar quando atingir 35 anos de contribuição... Mas não alcançou, por exemplo, os 95. Mas não alcançou os 95, ele poderia continuar se aposentando, mas no cálculo da aposentadoria dele incidiria o fator previdenciário. Por exemplo, um cidadão homem que hoje conta com 35 anos de contribuição e 60 anos de idade, ele poderia se aposentar pela regra atual com a incidência do fator previdenciário e o seu fator previdenciário seria equivalente a 0,80. O que isso significa? Ele perderia 20% do valor da média das suas contribuições. Uma vez aprovado o fator 85-95, esse mesmo trabalhador poderia se aposentar com a regra do fator 85-95 sem a incidência do fator previdenciário. Bom, tem uma outra modificação que está em estudo, que é a questão da idade mínima para a aposentadoria. O que, que isso modifica? O que, que pode trazer? Não sei se pode trazer algum benefício. O que pode acontecer? Na verdade, Marcelo, isso é o que mais me assusta. Na verdade, a gente não sabe ainda qual é o teor dessa reunião, desse encontro dos ministros. Até amanhã, a presidenta vai ter que decidir a respeito das alterações promovidas pelo Congresso Nacional, se veta ou não as alterações. Bem, o que se fala nos bastidores é que o governo estaria estudando a possibilidade de inserir uma idade mínima na aposentadoria. O que, que isso significa? Se implementada essa alteração, ninguém mais poderia se aposentar antes de atingir essa idade mínima, como é, por exemplo, no serviço público. Os segurados do serviço público, estatutários, eles têm uma idade mínima, não pode se aposentar antes de atingir essa idade. E isso passaria também para o regime geral. E aí, então, Marcelo, independentemente do tempo de contribuição da pessoa, ela não poderia se aposentar antes de atingir a idade, talvez 55, 60, aí não se sabe qual é a perspectiva ou a sugestão do governo nesses termos. Tá certo, vamos continuar acompanhando. Conversamos com Luiz Gustavo Ferreira Ramos, advogado previdencialista. Luiz Gustavo, obrigado, hein? Obrigado. Obrigado pela gentileza. Foi inaugurada nesta manhã, na sede da Secretaria do Ambiente e Desenvolvimento Sustentável, a Sala de Atendimento Integrado. A inauguração deste novo espaço acontece no mês em que a Fundação Estadual de Proteção Ambiental está completando 25 anos de atuação. A sala vai concentrar os serviços da Secretaria Estadual, da Fundação Estadual do Meio Ambiente e da Fundação Zoobotânica no mesmo lugar. Ao marcar hora, o empreendedor vai ser atendido por todos os técnicos que estão cuidando do licenciamento que está sendo pedido. O objetivo é aumentar a concessão das licenças ambientais. A quantidade de projetos à espera de licenciamento caiu 17% nos primeiros 5 meses do ano. Mas 10.500 pedidos ainda estão parados na secretaria. Um empresário que entrar hoje com um pedido de licenciamento junto aos órgãos do Estado vai esperar em média 2 anos e 5 meses para obter o licenciamento. O objetivo da secretaria é reduzir esse prazo para 6 meses. Além da sala de negociação, o governo aposta na unificação dos processos. Hoje, o projeto passa por 2 avaliações diferentes na Secretaria do Meio Ambiente e mais uma na FEPAM. Um projeto de lei que está na Assembleia prevê um único ritual para conceder o licenciamento. É a mudança de método. Não adianta querer botar mais gente, não adianta querer fazer mágica. Nós temos é que mudar o método para que o licenciamento ambiental possa se tornar mais ágil, sem perder a qualidade que ele tem hoje. O desaquecimento da economia e o aumento dos preços fizeram os consumidores diminuírem as compras no comércio nos primeiros 3 meses de 2015. Uma pesquisa da consultoria Kantar World Panel revela que na região sul do país, a queda no consumo foi de 8,2% e a classe C foi a que mais reduziu as idas ao mercado.
O estudo apontou que, mesmo levando menos produtos para casa, o valor da conta não caiu. Fazer o rancho do mês ficou mais caro e o consumidor precisa de estratégias para economizar. Eu troquei algumas marcas, alguns tipos de embalagem e deixei de frequentar só uma rede. Eu passei a pesquisar mais, como mandam os economistas e o bom senso. Troquei a marca do óleo, porque está muito caro as coisas. Aí quando cai a promoção, eu vou naquele que eu acho que eu tenho condições de comprar, né? De acordo com a pesquisa, todas as classes sociais modificaram os hábitos de consumo. Em mais de 1 milhão de lares, as pessoas deixaram de fazer as refeições fora de casa, por exemplo. O estudo mostra também que na região sul, a classe C foi a mais atingida, reduzindo o consumo em 12%. A inflação, medida pelo Índice Nacional de Preços ao Consumidor Amplo, o IPCA, chegou a 8,47% em maio, a maior taxa em 11 anos. O IPCA, Índice de Preço ao Consumidor Ampliado, é a inflação oficial do governo. E realmente o que está acontecendo no ano de 2015 é que uma alta de preços muito alta que vem repercutindo no bolso da família brasileira. Com a inflação mais alta, os consumidores pesquisam mais antes de comprar. Quem vai ao supermercado sabe identificar os vilões da cesta básica. Quando está esse preço assim exorbitante, eu não compro. Houve uma época que era o tomate, eu não comprava, tá? Usava molho, enfim, pronto. E agora a cebola. E a fruta também, eu escolho o que está na época. O que está muito alto, não pego. Para o economista, o momento é de diminuir o consumo. Nós temos que desenvolver atitudes proativas para que a gente consiga equilibrar o orçamento. Uma delas seria reduzir consumo. Reduzindo o consumo, tu vai ter, em relação ao mês anterior, uma redução daquele item que está pesando demais. E o assunto agora é direito do consumidor. Desde dezembro do ano passado, está em vigor a Lei da Meia Entrada. Mas, meses depois de sua aprovação, a lei tem implantação confusa em eventos aqui no Rio Grande do Sul. Entre as produtoras de shows e espetáculos que se posicionam contra, existem as que não divulgam o benefício ou ainda aquelas que o ignoram completamente. Nós vamos conversar sobre o assunto com a Tereza Mesch, advogada da Comissão de Direito do Consumidor da Ordem dos Advogados do Brasil aqui do Estado. Boa tarde. Boa tarde. Quem tem direito à meia entrada e como pode comprovar esse benefício? Bom, direito à meia entrada é via de regra, porque nós temos a legislação federal, estadual e municipal, né? Não estranhe isso, porque no direito do consumidor nós podemos ter leis locais, desde que não contrariem a lei maior, que é o Código, ou alguma lei federal. Ou seja, eu posso ampliar benefícios, mas não posso restringi-los, correto? Uhum. Então, o que acontece? No arcabouço da lei maior, menores até 15 anos, comprovando com carteira de identidade, estudantes dos 16 aos 29, sejam, aliás, 16 aos 29 de baixa renda, dois salários mínimos cujas famílias façam parte daqueles cadastros, me desculpe, e estudante de qualquer grau, fundamental, médio, superior, pós-graduação, seja o que for, desde que comprovada com aquela carteira das entidades, conforme a universidade ou o núcleo, e carteiras essas que são renovadas a cada ano. Inclusive, a lei federal vai além, diz que tem que manter o cadastro atualizado, enfim, uma série de situações e requisitos que a gente sabe que se torna difícil para manter, principalmente aquilo que depende de uma regulamentação. Mas comprovando a situação, tem direito à meia entrada. E quais tipos de shows, de espetáculos? Também? Bom, todos. Cinema, teatro, esporte, circo, tudo o que for. Bom, a meia entrada, então... Diga-se de passagem. Oi. Não aqueles benefícios além. Ou seja, eu vou num estádio de futebol, eu tenho direito à entrada comum, não a camarote ou cadeira especial. Ah, sim, claro. Correto? É aquela entrada básica, né?
Bom, se a meia entrada, então, é lei, por que que há, então, essa confusão? Pois é, é que nós temos aqui alguma divergência no percentual. Sim. Mas eu entendo que vale 50%. Uhum. Cada lei determina uma porcentagem diferente. A lei federal e a estadual são bem claras, meia entrada, definindo que é os 50%. Aqui em Porto Alegre a lei diz 20%. Exato. Eu entendo que vamos ter que adaptar a lei municipal, porque até agora é uma lei que não é tão nova assim. Ela vem sendo atualizada e alterada, mas essa lei já existe há alguns anos. Por que que as produtoras cobram 20%? Elas seguiam pela lei municipal? Seguiam pela lei municipal. E agora nós estamos numa polêmica bem grande, porque estão sendo multadas, notificadas e autuadas, né? Uhum. Porque, inclusive, a lei estadual, ela tem especificamente que ela não será aplicada se a lei municipal oferecer benefício maior ao consumidor. Que não é o caso, então, de Porto Alegre. É um benefício menor. Uhum. Então, até por esse dispositivo e pelo que diz a lei federal, se entende que vai ter que ser aplicado o percentual de 50%. Bom, então... E temos que também levar em conta uma coisa, desculpa a interrupção. Eu não posso aumentar, o preço é livre, correto? Mas depois que eu anunciei aquele espetáculo ou aquele evento, eu não posso aumentar o valor para dar o desconto, né? Porque o Código do Consumidor é bem claro. O contrato, ele vai desde a oferta, a sua contratação em si, a assinatura, no caso, é a compra de um ingresso, e depois a sua execução. Uhum. Então, se eu não anunciei aquele espetáculo, eu posso colocar o preço que eu quiser. Agora, no momento que o espetáculo está anunciado, por aquele valor vai ter que ser respeitado. Como, então, o consumidor pode proceder? Tem que fazer as reclamações e aí existem buscar o Procon, os PROCONs, até denúncia ao Ministério Público. Mas o mais prático, no caso, seriam os PROCONs, né? Uhum. Porque nos lugares onde não tem os PROCONs municipais, o estadual funciona. Só para finalizar, então, um medo que muitas pessoas têm é que quando as produtoras começarem a cumprir a lei, é que o preço dos outros ingressos, o ingresso para as outras pessoas, aumente. Ah, bom. É possível que isso aconteça, então? Por óbvio, mas evidente. As produtoras, qualquer produtora, qualquer casa de espetáculo, qualquer estádio esportivo, mesmo um circo, ou seja, o que ele visa? Lucro, e é óbvio, como todo e qualquer trabalhador. Então, ele precisa tirar a sua despesa e dali obter o lucro, né? Sim. No momento que, inclusive, tem eles, as casas de espetáculos, a lei federal diz que tem que manter a informação de quantos, inclusive a lei federal dá um limite de 40% para esse desconto, de 40% da totalidade dos ingressos vendidos. Mas, para isso, as produtoras têm que manter toda a informação, que também é outra instituição do Código, outro aspecto do Código, a clareza da informação, dizer, tenho tantos ingressos, vende tantos, e assim vai. Tá certo, então. Muito obrigada, então, Tereza Mesch, da Ordem dos Advogados do Brasil. Uma boa tarde. Boa tarde, eu que agradeço. No canal aberto, agora é hora de falar de esporte. Farid Germano Filho tem as informações. Farid, boa tarde. Boa tarde, Marcelo. Boa tarde aos nossos telespectadores. Foi um final de semana de muito esporte. Na Sociedade Hípica Porto-Alegrense, aconteceu o Festival de Hipismo. E no Veloparque, a quarta etapa da Fórmula Truck. Veja como foi a prova em Nova Santa Rita. Paulo Salustiano foi o grande campeão da prova, seguido de Felipe Jafone e André Marques. Com a vitória, Salustiano se aproximou do líder, Felipe Jafone, na classificação geral. A próxima etapa está marcada para Goiânia, dia 14 de julho. E você anote na sua agenda. Dia 9 de agosto, a Fórmula Truck volta ao Rio Grande do Sul com a sexta etapa em Santa Cruz do Sul.
E a Sojipa sediou mais uma etapa da Supercopa de Judô. A competição reuniu os judocas do futuro. Dá uma conferida. A quinta etapa da Supercopa de Judô de Porto Alegre reuniu mais de 450 atletas na Sojipa neste sábado. 25 equipes participaram do circuito. As jovens judocas treinam forte para crescer no esporte. Eu quero poder crescer nele, eu quero poder dar aula e também usar para faculdades, que o esporte ajuda muito, né? Seguir o judô e um dia mostrar para os meus alunos o que é realmente o judô. É o que eu quero. O objetivo da Federação Gaúcha de Judô é realizar, ao longo de 2015, mais de 20 competições. Pelo menos duas vezes ao mês nós temos etapas do Circuito Gaúcho. Isso é para fomentar o desenvolvimento do esporte, principalmente para preparar os nossos futuros campeões para estarem chegando tão longe quanto os nossos atletas aí que hoje representam o Rio Grande do Sul, o mundo afora. E aqui no estúdio, professor Marcelo Cardoso, diretor técnico da Federação Gaúcha de Judô. Neste final de semana foi disputada mais uma etapa do Circuito Gaúcho da modalidade, que tem como objetivo formar novos judocas. Boa tarde, professor. Boa tarde, Sandy. Realmente, nós temos esses circuitos das Copas, né? No qual nós queremos desenvolver atletas, né, em alto rendimento, para que eles, no futuro, cheguem a ser um atleta olímpico. Pois é, essas Copas são realizadas quase que mensalmente, durante todo o ano tem competições, né? Isso o que mesmo. Estimula o jovem atleta, né? O jovem atleta. Nós temos praticamente dois eventos a cada mês, sendo realizado na capital e também no interior do estado. E um outro detalhe, nesse final de semana, a Sojipa, que tem a tradição espetacular no judô, né? A Sojipa conquistou 7 medalhas no Troféu Brasil. Uma grande participação do nosso clube aqui do Rio Grande do Sul, né? Realmente, é uma grande participação do nosso clube Sojipa, representando também o estado do Rio Grande do Sul e também com vários atletas do estado e atletas olímpicos, né? E o que se projeta em termos de Rio Grande do Sul para a Olimpíada do ano que vem, que vai ser realizada aqui no Brasil? Nós estamos trabalhando principalmente categorias de base, né? E fomentando esses atletas uma luta, né? Um trabalho de desenvolvimento neles para que eles possam chegar tanto na categoria de base, chegar um dia nas Olimpíadas. Quem disputa, quem vai brigar por medalha dos gaúchos na Olimpíada? Eu acredito Mayra Aguiar, nossa campeoníssima, né? Maria Portela e Felipe Kitadai. São os três judocas? São os três judocas. Que estão preparados, são judocas de ponta. De ponta hoje, que estão lutando aí, viajando o mundo afora, né? Com a Confederação Brasileira de Judô. Nós conversávamos há pouco, fora do ar, de um projeto, de um programa que existe no SET, que trata de ensinar judô, a prática do esporte para crianças de 5, de 6 a 15 anos, é isso? 15 anos, realmente. Nós temos a Federação Gaúcha de Judô, junto com a Fundergs, nós temos um projeto no qual nós temos aulas de segundas e quartas-feiras. Nós atingimos em torno de 200 crianças, né, em 4 turnos de aula. E é absolutamente gratuito. Absolutamente gratuito. Como é que faz a criança? Ainda tem vaga? Ainda tem temos vaga em determinados turnos, né? Nós temos vagas ainda. A criança se dirige ao departamento, né, do judô, junto com o pai, tem que ter um responsável, né? Com o comprovante de matrícula escolar? Matrícula escolar, aí o pai preenche e aí o próprio projeto cede também o kimono para essa criança treinar. Então não tem desculpa para não treinar, para não ter a inclusão social no esporte, né? Sem dúvida nenhuma. Então tá, professor Marcelo Cardoso, muito obrigado pela sua presença. Obrigado a você. E conte conosco aqui do Canal Aberto. Obrigado. Isso aí, e o judô cada vez mais em alta e o Rio Grande do Sul com grandes possibilidades na Olimpíada do ano que vem. Em
Em 2015, são comemorados os 110 anos do nascimento do escultor Antônio Caringe. Nascido em Pelotas, o artista é conhecido por ter produzido obras que identificam os municípios do estado, como o Sentinela Farroupilha em Pelotas, o Monumento Nacional ao Imigrante em Caxias do Sul e a mais famosa delas, o Laçador em Porto Alegre. Em virtude da data, o Museu de Artes do Rio Grande do Sul fará uma palestra amanhã sobre o artista. E é esse o assunto do comentário da locutora da FM Cultura, Helena Curtis, que já está aqui conosco. Olá. Boa tarde, Helena. Tudo bem, Lívia? Tudo bem? Pois é. Então, assim, aqui a gente vai falar um pouquinho sobre o Caringe. Quando a gente fala em arte pública, né, Lívia e telespectadores, a gente sempre pensa, né, no Laçador, que é o símbolo oficial de Porto Alegre desde 92, por decreto, e também no Monumento ao Expedicionário, ali no Parque Farroupilha, que homenageia os pracinhas da Segunda Guerra Mundial. Claro que o Antônio Caringe, o escultor dos Pampas, ele tem muito mais obras, né? Mas essas são as mais conhecidas. É muito pouca gente que sabe quem foi ele, que foi ele que construiu esses monumentos. Então, eu vou falar um pouquinho a respeito da vida dele, já que ele nasceu em Pelotas, em 1905, e ele foi criado em Bagé. Mais tarde, na década de 20, ele veio para Porto Alegre e se graduou aqui em Ciências e Letras, na época. Mas a vocação dele mesmo era a escultura, e dizem que mesmo na infância, na sala de aula, ele pegava giz e já esculpia pequenas figuras no giz mesmo. Aos 15 anos, ele teve uma experiência muito importante. Ele participou e venceu uma exposição, né, um concurso para uma exposição, com um busto que ele fez da irmã dele, a Hilda Caringe. E esse busto chamou a atenção de autoridades da época pela qualidade artística e acabou rendendo, então, ao Caringe uma bolsa de estudos na Alemanha. E lá, então, na Alemanha, ele estudou com grandes mestres da escultura monumental e também fez trabalhos diplomáticos. Bom, resumindo, ele viveu 14 anos na Alemanha, mas o período em que ele esteve lá, como se pode imaginar, né, uma vez que ele foi para lá em 1928, foi uma época muito conturbada, tanto política quanto economicamente, porque foi um período interguerras entre a Primeira e a Segunda Guerra Mundial. E, a partir dali, a Alemanha começa, então, a sofrer muita interferência do governo na época, que era do Partido Nacional Socialista, que vem a ser, mais adiante, em 1933, é eleito, então, o Hitler, né? E o Hitler, ele tinha aquela ideia de implantar uma raça pura, ariana, e utilizou arte pública, arte a céu aberto, de grandes dimensões, para, então, como propaganda do que ele considerava a estética, né, da beleza e da saúde. Isso acabou valorizando os artistas que trabalhavam com isso, já que ele achava o Hitler, que o surrealismo, o cubismo, que eram vanguarda na época, eram arte degenerada, porque trabalhavam com emoções negativas, com horrores, com deformações. Ele não queria. Ele só queria o belo no estilo grego. E o Caringe, que queria esse padrão estético, ele sempre gostou de esculturas assim, de grande porte, ele acabou aprendendo bastante com esses mestres, né? Mas com a Segunda Guerra já em andamento, ele não tinha nenhuma conotação política, partidária, ele resolveu vir embora para o Brasil, acabou se radicando em Pelotas, cidade natal dele, e lá ele produziu grandes obras, sempre privilegiando, né, o trabalho dele, temas ligados aqui à nossa cultura, cultura rio-grandense, temas regionais, né, como a gente falou, o Laçador, o Monumento ao Expedicionário, muitos outros, esse Monumento ao Imigrante lá em Caxias. E amanhã tem palestra, Helena. Pois é, então, para a gente encerrar, né, eu queria convidar todos que, é lógico que ele teve uma vida muito mais rica, amanhã tem o projeto Conversas no Museu no Margs, vai tratar exatamente sobre o Antônio Caringe. Quem vai estar proferindo a palestra é o pesquisador, professor de escultura José Francisco Alves, é às 16 horas com entrada franca no auditório do Margs. Então, era essa a dica que eu tinha tá nessa ótimo, semana de então, artes Helena. Visuais. Muito obrigada, muito obrigada a todos. Uma boa tarde. Boa tarde. Até logo. Neste domingo, 14 de junho, completam-se 99 anos da morte do escritor gaúcho João Simões Lopes Neto. Considerado por críticos literários como o maior autor regionalista do Rio Grande do Sul, ele é conhecido pelo conto O Negrinho do Pastoreio. A escola estadual que tem o nome do escritor em Porto Alegre marca a data realizando uma gincana entre os alunos. Na cidade do Rio Grande do Sul nasceu João Simões Lopes Neto. Lopes, beleza.
A história do autor e seus poemas são trabalhados nas disciplinas do currículo. E assim, eles também aprendem sobre a cultura gaúcha. Muitos contos, nós trabalhamos também em sala de aula, a linguagem do João Simões Lopes Neto nos seus contos, né, Blau Nunes, tem uma linguagem bem diferenciada, uma linguagem peculiar, e isso nós trabalhamos também. Este professor de literatura destaca a importância da obra do escritor falecido em 1916. Simões Lopes Neto, né, ele alcança um lugar de destaque no âmbito da nossa literatura em função de uma utilização diferencial, né, que ele vai fazer do discurso, considerando-se o tempo de sua produção, na medida em que ele, ao incorporar, né, a fala coloquial, a fala do gaúcho comum e elevá-la à condição de linguagem literária, né, ele se revela um inovador e, de certo modo, um precursor do próprio movimento modernista em termos de Brasil. Uma banda que resgata elementos comuns das culturas africana e gaúcha lança o primeiro DVD em quilombos do estado. O grupo Alabê Oni pretende projetar o trabalho em todo o país, comprometido com o reconhecimento das contribuições históricas dos negros para o Rio Grande do Sul. A banda Alabê Oni realiza há mais de 3 anos um trabalho de pesquisa e integração com as manifestações populares da cultura afro-gaúcha. O resultado deste trabalho é o lançamento do primeiro DVD do grupo. A gente resolveu lançar eles em comunidades quilombolas da cidade de Porto Alegre. Né? Fizemos já no Quilombo de Supapo, no bairro Cristal, um ponto de cultura ligado também à valorização da cultura de matriz africana, para aglutinar junto com essas pessoas, né, ligadas à valorização, né, da cultura afrodescendente no estado do Rio Grande do Sul. Aqui no Quilombo do Areal, no bairro Cidade Baixa, onde vivem mais de 60 famílias, a iniciativa está sendo muito bem recebida. Tem tudo a ver com a nossa cultura, é a cultura negra, é a cultura afro, a nossa cultura aqui do Rio Grande do Sul. Então isso é de suma importância para nós negros e para quem não é negro também poder conhecer, né, que muitas vezes as pessoas não têm a oportunidade de conhecer realmente a história como ela é. E o Canal Aberto volta amanhã com novas informações. Nesta terça-feira, vamos falar sobre o autismo e também sobre a relação dos alimentos com a depressão e a ansiedade. Uma boa tarde para você. Boa tarde, até amanhã.